salve, meus amigos! Muito boa noite! Chegamos! Tivemos que andar de jegue, tivemos que pular no cavalo! Aí chegamos! Salve, salve, gente! Aquele muito boa noite! Fizemos o sinal de fumaça! Fizemos a dança da Ula Ula, mas estamos chegando para mais uma noite de automobilismo virtual. Antimão, brigadão, muito obrigado à direção da prova, que aguardou aí a transmissão. Não estávamos conseguindo entrar no ar. A live nos deixava. Tentamos de uma forma, tentamos de outra, mas não estávamos conseguindo. Mas nós somos persistentes, somos aqueles caras chatos. Conseguimos entrar e estamos no ar! Agora sim! Avise os amigos, avise as amigas, avise os parceiros e as parceiras, os primos e as primas! Estamos no ar! Salve, salve, meu amigo! TV, BRHD e você, tudo a ver! Essa noite vamos acompanhar GT Racing, uma promoção da Forza Racing Team! 4 voltas de Qualify e depois 25 voltas, onde os pilotos irão se engalfinhar pela pista e nós estaremos aqui acompanhando. Pelo menos assim tentaremos fazer. Nosso chat já está aberto. Participa comigo, me ajuda a fazer essa transmissão, não me deixa sozinho. O negócio tá feio, mas vamos insistindo e na garra nós vamos conseguir vencer. Sensacional! Você que vai chegando, vamos chegando mais. Não assiste a Fazenda, não assiste a Globo, assiste a gente, automobilismo virtual, dia de terça-feira, meu irmão. Encosta mais. Direção de prova já tá ali finalizando os preparativos. Daqui a pouco eu falo as curiosidades da prova, as curiosidades da pista. A gente vai falando durante a prova. O chat já tá aberto, você pode participar aí, ó. Não me deixa sozinho nessa. E aproveitando, enquanto o pessoal vai iniciando o Qualify, o astro do show, a estrela do momento, aquele que não pode faltar, aquele que, sem ele, Las Vegas não teria o mesmo brilho. Boa noite, Jota. Depois de muitos problemas, tamo junto. Olha esse discurso que você fez aí. Até o Trump desistia de atacar o chinês lá, o coreano. Sério? Muito bom. Esse discurso foi comovente. Mas é isso aí. A Watkins Glen, vamos de novo aí. Com a Ford GT40, segunda corrida, né? É, campeonato da X-Men, Snake, Scorpio e Hellgate, os quatro primeiros. Vamos ver hoje como é que o pessoal se vira. O circuito é bom, todo mundo gosta. Vamos ver agora, quem pode mais, chora menos. É isso aí, meu amigo Saguara. Pessoal, não estamos transmitindo em HD, estamos transmitindo em quase HD, 480, tivemos que reduzir a qualidade. Vocês já sabem, aquela velha história, senão a gente não conseguia entrar no ar. Mas nós estamos aqui, firme e forte, e não cairemos do cavalo. Aí na sua tela você já está vendo aí a classificação. Ali está o nosso super-herói, X-Men em primeiro, Snake em segundo, Scorpion em terceiro. Você pode acompanhar os demais que estão aí na lista. Para que você veja, uma novidade é o Wesley ali em 22º, né? Mas com certeza isso não continuará assim. Nós vamos tirar aqui a tabelinha para que você possa ver a imagem por inteiro. Olha que imagem linda. Ô Jota, de vez em quando tá dando umas travadas. É, meu amigo, vamos se acostumar, porque o negócio tá daquele jeito. Nosso chat já tá aberto, vamos lá, vamos ver quem é que tá no chat participando com a gente. Vamos ver, o pessoal já tá ali no Qualify, tá pessoal? Por enquanto nem um tempo registrado. Nós estamos ali com o Aero Piquet, já queria mandar um abraço pro Aero Piquet, já tava lá no outro link. Jota, por que você tem que trocar o link? É simples.
aquela transmissão era com aquele link. Como a gente não conseguiu transmitir e a transmissão foi finalizada, o link também é finalizado. A gente tem que criar um novo link, uma nova transmissão. É assim. É, o Game Extremo, o Vagnão tá com nós. Vagnão, obrigado. Não, desculpa, mas eu tenho que mandar um beijo pro Vagnão. O cara esperou nós 5 minutos. Vagnão! Ah, um beijo pra você, Vagnão! Dois! Tamo tudo junto, irmanado! Game Extremo tá dizendo um abraço, galera! Um abraço pra você também, meu irmão! Obrigado aí pela audiência, pela participação! Obrigado aí! Hoje tá estreando lá, né? O pessoal que fica na casa lá, o pessoal da fazenda! A galera deixou de assistir, mas tá vendo nós aqui! Ah, sensacional, meu! Valeu! Leandro Turbino, muito melhor! Tá... Nossa, agora eu não tenho nem falar! Olha quem tá ali com nós! O nosso irmão ali! Paulo Marques Maurão! Salve, salve, meu irmão! A casa é sua! Isso aí eu não quis nem dizer! São 22 horas 42 minutos, 12 de setembro de 2017. Vamos lá para as curiosidades. Watkins Glen aí, uma das pistas que a maioria do pessoal adora aí no Forza. Vamos trocar o carro, né? Não vamos ficar só no carro do Wagner, não. Vamos mudar o carro aí, vamos dar uma puxada de saco. Vamos lá para o Pianeta. É, pessoal, Watkins Glen aí fica localizado lá em Watkins Glen. A cidade também se chama Watkins Glen, estado de Nova York. Inaugurado em 1953, foi durante 20 anos, de 61 a 80, palco do GP de Fórmula 1 dos Estados Unidos. É isso mesmo, durante 20 anos, os caras da Fórmula 1 corriam aí, ó. Atualmente, recebe as provas da NASCAR e da Fórmula Indy. Extensão sobre 1.435 metros, 3.37 milhas, total de 11 curvas, como eu disse, onde esses caras vão se engalpinhar aí, onde estaremos. Meu amigo GT Racing começou semana passada. Hoje nós estamos lá em Watkins Glen, transmissão via satélite direto para você. Semana que vem, Long Beach, a Mônaco americana. E depois, finalizando dia 26 de setembro, lá no Rio de Janeiro, que continua ali. O horário aí sempre às 22h30. Hoje foi 22h35, porque nós aqui pisamos no tomate, porque a live, como eu disse, não deixava a gente entrar. Aprimoramento, som estoque, turnagem estoque, assistência livre, tá tudo liberado. Dando simulação, que dá mais emoção. Se o cara bater, o carro já era. E o carro é esse Fordão GT 2017, que eu vou passar pro Saguara falar desse Fordão. Opa, ô Jota, como já tinha dito da outra vez, né, mas é sempre bom lembrar que é um belo de um carro, Ford GT 40. É um V6 3.5 EcoBoost, tem dois turbos, twin turbo, 650 cavalos, vai a 347 km por hora. É interessante esse carro, o câmbio de 7 marchas é o mesmo que equipa as Mercedes AMG e a Ferrari. Suspensão de Fórmula 1, roda de fibra de carbono e aquela curiosidade, né? O cárter de óleo vai 15.3 litros, baratinho, baratinho. A suspensão dele é a mesma da Fórmula 1? É, usa o mesmo sistema, que é o sistema Push Rod, né? Push Rod. E ele usa o mesmo sistema. Push Rod. Push Rod. Sensacional. Push Rod. E tem aquele aerofóliozinho móvel ali na traseira também, que parece ali exato. Um spoiler de avião, que são acionados por dois autoadores, correto? É isso? Dois motores elétricos, é perfeitamente, é isso mesmo. Olha essa agora, eu não tenho nem o que dizer, agora eu fico sem palavras. É emocionante, emocionante. Não, essa transmissão sem você, como eu disse, né, não tem a mesma graça. Las Vegas não teria o mesmo brilho, imagina nós aqui. O Rafael Tavares chegando aí, dizendo um abraço pro Punisher. Nós estamos mandando um grande abraço aí pro Punisher, pro Elviette e pro Caboclo. O Naja acabou com a galera da equipe Naja aí. Ô Rafael, cadê a galera da torcida aí, o pessoal do fã clube de vocês aí, aquele casal que torce pra vocês aí também? Pessoal super gente fina, se você vê eles aí, diga que estamos também mandando um abraço aí. Pessoal, gente finíssima aí, pessoal da equipe Naja, sem contar que corre demais e tem um caboclo aí que dá charutada em todo mundo aí. É, caboclo, ó, tá em quarto aí. Novo ali, cara, ó. Olha lá, Naja Overkill, ó. Ih, rapaz, tem mais uma Overkill. Cobra aí, ó. Rapaz, é. Ih, bateu hoje que essa corrida vai ser show.
Por enquanto, primeiro é o Snake, Laude Correia, o 9, décimo, Vianese, o Naja Overkill, 11º, mais cobra correndo aí. O Malão tá dizendo, enciclopédia esse saguar. Não, eu não tenho nem palavras, Maurão. Olha, eu vou falar água pra você. Nem que eu quisesse, Wikipedia, eu conseguiria chegar aos pés desse rapaz. Nem que eu quisesse, não tinha jeito, não. Sensacional, galera. Agora, o que esperar dessa prova aí? Daquela primeira curva ali, Saguara. Aquela primeira curva... Aquela primeira curva é cruel, mas eu acho que a subidinha lá no S também, entendeu? Também pega um pouco, né? Só vai tomar cuidado aí, tem área de escape, como tem área de escape, né? Sempre ajuda um pouquinho, o pessoal abre e tal. Eu acho que não vai ter grandes emoções nessa primeira curva, não. Perfeito, meu amigo Saguara. O Rafael tá dizendo que o Overkill é o Elgate, ele mudou de tag. Ah, sensacional então, show de bola. Obrigadão aí, Rafael. O Punisher informando aí que o Overkill é o Elgate, é o Naja Elgate, ele trocou a tag. 4 voltas de 4, vai finalizar. Não, acabou, tá em sexto lá. Ei, acabou da passe pra parte de cá aí, rapaz. Vai ser sensacional. Ah, promete. E nós vamos estar aqui olhando. Eu não queria estar na frente desse caboclo, não. E é engraçado que o pessoal fica meio tonto depois que ele dá uma charutada lá, ó, saco. O cara não acerta mais nada. Não acerta mais fazer uma curva, mas essa é a estratégia. Fica o inimigo tonto, né? O concorrente. E pau, é isso aí. Meu amigo, você que tá chegando agora aí, ó, chega mais, se envolve, chega com nós. 22h48, 12 de setembro de 2017. Essa é a TV MBR HD. Estamos transmitindo o GT Racing, um dos campeonatos mais sensacionais do automobilismo virtual brasileiro. Semana passada estivemos em Silverstone. Hoje em Watkins Glen. Porque tem que acabar? Hã? Quem nos chama? Ué, eu parei pra não sujar o tempo meu. Pessoal, é o pessoal das equipes conversando. Vamos escutar. Tem que acabar a corrida? Vamos escutar, Saguara. Todo mundo fica quietinho. Tá me ouvindo agora? O Evandro, olha a equipe te chamando, Evandro. Evandro, câmbio! Vamos ficar quietinho, gente. É o pessoal das equipes conversando. Vamos ver se a gente pega alguma... Se a gente já pega aí... algum esquema já pra o pessoal na prova. Alguma estratégia. Eu acho que os caras nos ouvirem, Saguara. Acho que os caras escutaram nós. Né? Fala, vamos ficar quieto que eles estão escutando. Ah, olha só. Eu pensei que a gente já ia pegar aqui o mapa da mina, aqui o mapa do ouro aqui, rapaz. É, não, olha, não era moleza, não. É, Evandro, tá me ouvindo? Olha lá. Eu acho que o Evandro, que tá lá dentro do carro, ele tá com o celular e ele tá vendo que a gente tá acompanhando. E o engenheiro que tá chamando o Evandro, aí que tá, ô Evandro, câmbio, ó. O engenheiro não tá assistindo a corrida. O engenheiro não, mas o piloto tá, porque o piloto não tá respondendo, né? Você viu que o piloto não responde. Quando... fica bravo igual o Alonso, só xinga, não responde. Olha, Alonso aí. Sensacional, pessoal. Finalizado o Qualify. O pessoal não quis falar, percebeu que a gente tava, né, na escuta, estava nos assistindo. Depois dessa tremenda puxada de saco que nós demos aí no Qualify, só apareceu o carro da equipe EBR, não apareceu mais nada. Vamos para a finalização aqui e o início da prova, né? Cara, pô, só apareceu o carro dos caras, puxação de saco, tremenda puxação de saco. Depois os caras não podem reclamar. Sensacional. Pessoal, o nosso chat tá aberto, continua aberto, participa aí. Já estamos tocando aquele bufão no pio. Ai, Rota 66, sensacional. Vamos lá, o chat tá aberto, participa comigo, participa com o Saguara. 22h51, ajuda a gente a fazer essa transmissão. Ali nós estamos ali com 8 Seconds Funny Videos.
Ô louco! Segura o Snake! Segura o Snake aí, gente! Vamos ver se a gente consegue ali colocar a classificação. Olha como nós estamos chique ali, né? Jimmy em primeiro, João Pique, Guilherme Snake, Laude Correia, Wagner, André Kiki, Giovanni, Roberto, Caboclo, Overkill, Machado, Pianese, Ogait, Piquet, Evandro, o cara que não respondeu rádio de jeito nenhum, Agoda, Scorpion, Carlos Zuck, Luca Romero. Tem mais alguém ali? E o X-Men 21º. Se essa lista aí não tiver certo, não fica bravo conosco não. Fica bravo com força se colocar uma lista errada aí. Aí é tudo errado, viu? É, tá sempre alterada essa primeira lista. Esse negócio é meio maluco mesmo, agora é. Pode deixar que eu mando um recado pro... Obrigadão, Rafael Punisher. Obrigadão. São gente finíssima aí. Leva uma tremenda de uma força pra nós aí o que tiveram aí. Vai, meu amigo Saguaro. O 8 Seconds Funny Videos é o Touro, nosso amigo Touro. Ah, é o Touro. Um grande abraço pro Touro e para os pais do Touro que estão lá na Baixada Santista e também nos deixam de assistir. Um abraço também pro Rubinho, nosso grande amigo Rubens, Rubinho Barrichello, sempre assistindo conosco. Rubinho, aquele grande abraço, salve, salve. Prazer enorme, eu fico sem palavras. 22h52. Vai, Sabara. Vai. Já vai largar. Não consegui pôr o aqui, mas eu já entro já. Você vai começar o... Temos um piloto faltando aí no grid, que é o Opala 808. Eu já te digo por que ele não tá aí. Sensacional, o Opala 808. O Maurão dizendo que não vai conseguir acompanhar, já está... Maurão, tamo junto, tá pescando. Sempre nós. O Wagner dizendo beijo, Saguari, beijo, JJ. Ah, Wagner, outro beijo pra você, cara. Brigadão aí. É nóis, tamo junto. Lots. É tanta beijação. Snake primeiro. É. Snake primeiro. Muka Romero em segundo. Ave Maria, logo no... Overkill. Antigo Elgate em terceiro. Olha a cobra. Guilherme em quarto. Roda é o quinto. Olha os caras acelerando, caboclo, olha o homem aí, é o sexto, Jimmy é o sétimo, Scorpion é o oitavo, João Pink é o nono, X-Men é o décimo, antigo time do Ben 10, André Kiki, décimo primeiro, esse foi o oito também, Laude Correia, 12º, Guianese, 13º, os caras tá tudo junto ali, 14º, Wagner, 15º, Evandro, olha o homem do rádio, Ogait, 16º, bonito carro, Ogait, Giovanni, nosso querido GG, 17º, Roberto, 18º, Machado, olha o homem lenhador aí, 19º, Carlos U, é o 20º do seu carro de madeira. Aero Piquet, um abraço, 21º. E o Coca, 22º. Vamos lá. Vamos ver se a gente já consegue colocar aqui nos primeiros carros pra gente ver o vídeo pegar. Abriu, aí, vambora. Já colocamos ali nos primeiros carros. Vamos ver já ali aquela primeira curva. O pessoal ali vai ali se respeitando na medida do possível. O pessoal ali vai espalhando. Eu quero ver agora na hora de voltar e a subir ali a Daisy. Vão subindo. Vai gente espalhando de um lado do outro. Tem um atropelando o outro ali. Já tem gente na grama. Vamos soltar a onboard aí. Tamo na onboard de quem? De quem? Tamo na onboard do Jimmy. Vamos já colocar as informações de corrida. Ali do lado dele tá o X-Men, já vai encostando. Vão fazendo ali a carrossel. Tá ali o Snake em quarto, tá com torcida no chat. Aqui tá o X-Men, lá em primeiro tá o Luca Romero. Olha o X-Men ali, chegou igual o super-herói. Olha ali, Snake, o que tá fazendo? Tchau, malandro! Foi para o homem. Deixou o time para trás, assumindo a quinta posição. Eles vão fazendo a curva mais difícil do circuito atoy. O Jimmy já tocou, levou um toque ali do Koga. Eu já tô perdendo a voz aqui. Vamos lá!
Eles vão subir aí para a curva de número 8. Vamos girar, já vamos girar. Saguara, começou a milhão o negócio. Começou a milhão e eu acho que já tem gente fora também, viu, Jota? Logo na primeira volta de 25. Eu vou só checar aqui para te passar a informação. Perfeito, meu amigo Saguara. Nós estamos à borda aí agora do carro do menino. Menino de Salvador, o Jake. Ocupando aí a quarta posição. Tá ali tentando capturar ali com o Guilherme. Eles já vão completando a primeira volta. Perguntada aí na reta dos boxes. Guilherme ali conseguiu escapar um pouquinho. Vamos girar, vamos girar. Vamos lá pro meio do pelotão. Vamos ver como é que tá a galera lá. Saguari JJ, onde nasceu mais um piloto. Meu Tom Miguel, estou virando sem dormir. Parabéns, meu amigo Paulo Marques. Ah, não, isso aí merece palma. DJ, por favor. Não, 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 estamos de papo. Parabéns, Maurão. Olá. Miguel já vai jogar Forza 7. Parabéns aí, Maurão. Nossa. Parabéns, parabéns. Sensacional. Sem brincadeira. Aí é. Felicidade. Aí é, não, é, né? Não, é. Acho que é uma. A notícia mais sensacional. Quem é pai sabe o que eu estou falando. É a notícia mais sensacional aí que você recebe no mundo aí. Agora que você olha e vê lá o filhote. Maurão! Um pilotinho. Parabéns, meu. Parabéns mesmo. Muitas felicidades aí pra ti. Para o Miguel, para a esposa, enfim, para todos vocês aí, para toda a família aí do Maurão. Parabéns, Maurão. Ô Jota. Oi. Eu queria que você então aproveitasse essas palmas e parabenizasse também o Opala 08. E ele não tá correndo porque a filha dele nasceu. Mais um? Parabéns, Opala 808 também? É, uma menina. Também. Sensacional. DJ, DJ, por favor. Boa. Esse pessoal sensacional. Palmas também aí com a Opala 808 aí, que também Saguara acabou de informar, foi pai também. Então, muita felicidade pro Opala, né, pro filhote. Então, palmas aí pro Maurão e pro Opala, com dois. Para a filha, para a filha, para a filha. Legal, legal, parabéns. Legal, isso é muito show. Parabéns ao Opala Bob. Opala. O eterno, oh, não, o eterno Opala Bob, não tem jeito. Foi daquela, meu irmão. Mas tamo aí, vamos lá. Vamos acompanhando aí, terceira volta. Nós estamos agora no carro do Jimmy. Vamos girar, vamos girar. A gente tá querendo ver a disputa aí. Vamos ver os caras estão se pegando. Eles estão chegando aí na curva da carrossel. Jimmy encostou no fogo ali. Ô Saguara, é. Diferença do campeonato de GT pra. Opa, pera um pouquinho ali. O Jimmy deu um toque no fogo ali, jogou o Koga no canto. Vamos ver quem leva. Koga por dentro, Jimmy por fora. Vamos ver, deu outro toque no Koga ali. Rapaz! É bom, Koga! Ou você anda ou eu passo em cima. Aí o GG já encostou ali e falou, opa, tô chegando na briga. Olha o GG, vai por fora, GG. Vai por fora, vai por fora, vai por fora. Ele foi por fora, Saguara. Assumiu a oitava posição aí. Seguiu, perdi até a posição, GG. Rapaz, até eu fiquei pronto. Por fora, meu, por fora. Disse, já fui, Jota. Você ainda tá falando? Já fui. Abusado esse cara, rapaz. Bela ultrapassagem. Eu troquei até os números aqui, né? Isso que é corrida. Agora eu vou falar. Pera aí, o Jimmy vai dar um troco, hein? Pera aí, o Jimmy vai dar um troco. Vamos ver, estão na reta dos boxes ali. Vão chegar ali para a curva número 1. A freada é forte. Vamos ver. GG fechou ali. Vem o Jimmy por fora. Vamos ver a subida da Deis. Vai aí mesmo, vai por dentro aí mesmo. Eles vão se tocar, eles vão se tocar. Se tocaram. Vão se trocando, vamos ver. GG vai por fora de novo. Consegue manter a posição aí. E nisso aqui apareceu ali, ó. Caboclo dando a chorotada ali. Rapaz, é
Olha que disputa, essa corrida tá demais. Olha o Capoco lá no GG, rapaz. Deu uma cachorrada. Foi embora. Sensacional esse Capoco. Olha lá. Eles vão disputando. Giovanni vai na cola do Capoco ali. E o Jimmy vai só acompanhar. Eles vão chegando ali pra fazer a toy, uma das curvas mais difíceis do circuito. Rapaz, o Capoco chegou como não queria nada ali, soltou a charutada, deu um passe no GG e foi-se embora, Saguara! Foi uma bela ultrapassagem. Enquanto isso, lá na frente, tá lá o Guilherme, o X-Men, o Snake brigando. Jota, terceiro, quarto e quinto. O Snake tinha largado na pole, né? Tava na frente, eu não consegui acompanhar, né? Mas ele teve algum problema. E agora tá caindo pra aqui. Opa, peraí, vamos acompanhar aqui. Tudo ok, apenas um leve toque, coisa de corrida. E nisso ali o Capoco foi embora. Ah, mas esse Capoco é danado, hein? Vamos dar uma olhada lá no Snake. O Saguara informou ali que... Olha isso, olha isso. X-Men e Snake, Snake por dentro. Pegou ali, colocou de lado. Segura o bicho aí, Snake. Segura. Segurou o Snake ali na categoria. Sexta posição, o Koga conseguiu ali assumir a quinta. Mas lá vem o Snake ali descendo a ladeira do pelo. Vamos lá, Snake. Pessoal, sensacional. Eu não preciso nem dizer nada. Vocês estão vendo aí, ó. Novo Cor já tá trocando até as palavras. Nosso chat tá aberto. Participe com a gente, ajuda eu e o Saguara a fazer. Olha ali, ó! Olha ali, olha o FC! Já foi! Snake é o quarto, os caras param pra trás. Agora que corrida, hein, meu irmão? Rapaz! É, rapaz. Tô pegando. Enquanto isso, o Jimmy continua na cola do Giovanni também, né? Tentando recuperar aquela posição que ele... Perfeito, meu amigo Saguara! Nós estamos a bordo agora do carro do quem? Do carro do Caboclo! Tá ele ali, ó, já levantou sua asa ali! Diz que vai decolar, eles vão fazendo a parte de subida ainda, né? E vão chegando ali na curva da réu. Curva de número 8, a réu. Olha o que eu falei! O Kong espalhou! O Caboclo colocou do lado! Foi, passou! Olha a charutada do Caboclo aí! O cara ficou até tonto, rapaz! O Kong ficou até tonto ali, deu uma escapada! E o Caboclo foi-se embora. Quinta posição aí, equipe Naja. Agora ele segue atrás do Snake. Snake, acelera que a cobra tá chegando. Agora, vamos girar o grid, vamos ver como é que tá lá os outros. É que cada vez que a gente coloca num piloto, os caras tão brigando com posição. Tão brigando. Olha aí, ó. Olha aí. Nós estamos a bordo do carro do Kianese. Ali na frente está o Evandro. Disputa na posição, vai. JJ, vamos lá. Já tem gente no box. Aí nós estamos a bordo aí do carro do Overkill, equipe Najo, antes de alguém, ele tá ali tentando chegar no Luca Romero. Pessoal, o chat está aberto, você pode participar. Me ajuda aí a fazer essa transmissão. Ajuda isso agora que eu já tô ficando doido, legal. É muita coisa, né? É muita disputa, mas tá animado. Mas é legal. Corrida é legal assim. Sexta volta, galera. Sexta volta. Olha quanto nós vamos ter aí. 19? Ainda vamos ter mais 19 aí, se a minha calculadora não tá errada. Pô, nessa hora eu não sei nem fazer conta direito. Uma corrida dessa, eu vou lá ficar fazendo conta. Ah, vamos que vamos, meu amigo Saguaro. Lá na ponta o Buca subiu, hein? Ele tá aproximadamente ali, aproximadamente 25 metros ali do overkill. Vamos dar uma girada? Se eles se aproximarem mais, a gente volta aí. Vamos mostrar lá a galera que tá um pouco mais pra trás. Aí nós estamos com o Roberto, equipe aérea, ocupando a 21ª posição. Se tiver alguma disputa aí, você me passa essa agora, que a gente corre lá. Tá, tô de olho no overkill que tá chegando no Moca aqui. Perfeito. Já tinha visto. A 20ª é o Piquet.
Agora tá o Koga aí em 19º. Machado em 18º. Vai passando ali na curva da borracharia, ele já abriu uma borracharia. Carlos 1. Vai aparecer? Apareceu, é o 17º. Rapaz, os caras deram uma tranquilizada aí. Porque... Jimmy é o 16º. Coca-Cola, nosso grande parceiro, Coca, 15º. O Jimmy vem ali já para atacar o Coca. A gente vai acompanhar se eles encostarem e a gente chega junto também. Tá aí o Coca da Team Brothers Race. O Jota, do 7º até o 13º, há um trenzinho bom aí, a gente tá pegando também. É isso aí, a gente acabou de colocar a imagem aqui. Nós estamos no carro do Laude Correia. Já coloquei na câmera on board, ali na frente tá o André Kiki. Ou o André Kiki. Em 13º, da equipe Sem Freio Team. É um perigo ficar na frente desse cara, viu? Eu não ficaria. Mas anda bem, né? Eu tava com a gente. Anda bem demais. Corta no box, André Kiki no box. André Kiki no box. Scorpion também. Isso, Scorpion também. Aí agora nós estamos no carro do João Pique. É o 11º. Aí nós estamos a bordo agora do carro do Gabriel Chianese. Tá na cola ali, vamos ver. Tá disputando posição, já vamos trocar a câmera. Câmera on board. Ele está ali na captura do Ogai. Ogai de novo, eles vão fazendo ali a curva da carrossel. Foi só um descansozinho para o Jota e o Saguara tomar uma água. Já começou de novo. Vambora, vamos lá. Aí seguindo ali o Chianese, ali o W Chianese na cola do Ogaide. Essa é a disputa aí pela 9ª posição. Eles vão subindo ali. Apoie. Agora vai ser uma parte de subida ali para chegada na réu. Chianese vai tentando ali pegar ali o vácuo do Ogaide. Ogaide também um piloto extremamente experiente. Eu diria que entre os dois aí você pode considerar aí uns 25 anos de força. Tanto o Chianese quanto o Ogaide, dois pilotos extremamente antigos aí no Forza, extremamente experientes. E lá na frente os caras já estão se pegando de novo. Vamos só dar uma olhada aqui, vamos esperar ver se o Chianese chega. Então nós já vamos mudar a câmera. Quem é que tá chegando aí para acompanhar a corrida? O Boquete tá chegando, chega mais, meu amigo. A corrida tá boa, tá pra lá de boa. Tá aí o caboclo, eu já mostrei. Aliás, o caboclo sempre correndo demais aí. Parabéns ao caboclo. Aí tá o Snake. Uma curiosidade, Sétimo, oitavo e o nono são da mesma equipe, os três EBR disputando. Ai meu Deus, tá claro! Sexto, sétimo, hoje é o dia da gente coçar a cabeça, hein? Tô indo bem, então, tranquilo. Vamos lá. Aí tá o Guilherme, ele tá ali aproximadamente. Opa, encostou, hein? Vou dar uma borda no carro do Guilherme, que tá chegando ali, vai tentar pressionar, pelo menos encostar ali no Naja Overkill. Tá fazendo aí a curva de número 9.
onde nós vemos vários pneus ali, é a chamada curva da borracharia. Essa curva é de número 10, finalizando o circuito, a próxima curva aí é a de número 11, entrando para a reta dos boxes. Pessoal, o chat está aberto, participa aí, ajuda a gente a fazer a transmissão. Quando o chat fica muito calado assim, agora é que a corrida tá boa, a galera tá prestando atenção na corrida. É, assim, tô prestando atenção na corrida, exatamente. Bom sinal. Sensacional. Vamos acompanhar os boxes aí, a gente costuma mostrar sempre alguém entrando nos boxes, pra gente mostrar se é bonito, como que é. Um circuito muito bonito do Saguara. Semana passada eu tava acompanhando. O que é isso? Os caras se tocando na hora do carro. Sensacional! Olha que bonito, olha a imagem. Semana passada eu tava acompanhando a Fórmula Indy aqui, transmissão da Bandeirantes também. Tava show de bola. O Rafael Tavares tá dizendo, tô por aqui assistindo concentrado, bebendo uma gelada. Que beleza! Engenheiro, chefe de equipe, é outra coisa. Sensacional! Parabéns aí ao pessoal da equipe Nage aí, o pessoal sempre rápido aí, sempre andando aí nas primeiras posições. Vamos mostrar o líder da prova? O cara vai ficar bravo com a gente, fala, pô, vocês mostram todo mundo, só não mostra eu que tô ganhando. Então tá aí o Muca aí com o seu carro azul, sem pintura. Tá ali com, digamos, seu trovão azul. Está com o seu trovão azul ali, o Muca Romero, ocupando a primeira posição. Em segundo, nós temos o Overkill. Em terceiro, o Guilherme. Em quarto, o Wisley. FRT, Naja, FRT e TGR. São as quatro primeiras posições. Scorpion e o Wagner brigando pela nona posição. Vamos lá, então vamos acompanhar o que, que aconteceu. Perdemos o sinal. Perdemos o sinal, é isso? Não é possível, não. Não. Perdemos o sinal. Saguara, vai passando pra gente aí, a gente vai tentar voltar. Tá, okay. Acredito que tenha sido eu, viu, Saguara? Acredito que tenha sido eu. Eu devo ter apertado o botão errado aqui. Não foi erro do Corsa, não. Foi eu. Pedimos dá pra retornar. Desculpas aos nossos telespectadores. Eu apertei o botãozinho vermelho em vez de apertar o verde aqui do controle. Apertou o abortar. É, eu não tomei a minha Coca-Cola hoje, então eu estou com muita sede e eu acabei apertando o botão errado. Tá aí, então de bom. Qual que é a disputa, Saguara? Várias, né? No pelotão intermediário aqui, você tem posições aqui, Jota, do sexto até o 15º mais ou menos, tudo andando para intermediário. Nós estamos aí a bordo do carro do André Kiki e nós conseguimos ver o Wagner. Eu não mostrei o Wagner ainda, vamos colocar lá no Wagner, olha isso. Tá aí o Wagner, tá na cola ali do Scorpio. Cuidado aí, Wagner. Tá o Wagner aí na parede. Ele vai tentar ali pressionar o Scorpio, não pode chegar muito perto. Ele pegou o vácuo, vai se aproximando. Eles vão chegando ali. O Wagner colocou por dentro. O Scorpio fechou a porta, deu uma ferroada ali. E o Wagner perdeu o controle. Vai pra grama, vai perdendo várias posições, vai passando todo mundo pelotão. Vamos colocar aqui a informação de pista para que você possa acompanhar conosco. Nessa brincadeira aí, o Wagner acabou caindo aí para a 14ª posição. Perdeu a traseira do carro. Perdeu. Ele pegou o vácuo do Ogite na subida. Ele vai tentar ultrapassagem, retardou a freada, coloca por dentro, passou, fui, tchau, valeu! Assumiu aí a 13ª posição, agora sai ali na captura do Chianese. Wagner agora ocupando aí a 13ª posição, atrás aí do Chianese ali mais ou menos 20 metros, que está em 12º. Vamos girar. Vamos ver como é que tá o pessoal lá na frente. Nós estamos a bordo aí agora do carro do Scorpion.
vai Saguará. Dos quatro ponteiros, dos quatro primeiros da corrida, quem tá virando melhor, quem tem as melhores voltas é o Luca, que tá em primeiro, e o Snake, que tá em quarto. E apesar disso, ele não tá conseguindo chegar no Guilherme. Perfeito, meu amigo Saguará. Aí está a informação sempre precisa do nosso amigo Saguará. Nós estamos tendo uma disputa ali, vamos acompanhar, acho que é aí, o décimo primeiro do décimo. Vamos colocar já na câmera on board, não, na câmera on board. É logo ali na frente, vamos ver. Nós estamos a bordo do carro do Scorpio, o Scorpio disputando ali com o Koga, eles vão se tocando, André Kittiti não tem nada a ver com isso, colocou por dentro e fez a ultrapassagem. Quem vem aqui do lado agora é João Pique. Colocou do lado, vamos ver quem fica ali mais. Foi, será que não? Vamos ver. A freada deu uma espalhada. João, o Scorpio consegue ali reaver a nona posição, deixando o João Pique em décimo. Ali na frente nós temos ali o André Kiki em oitavo. 13ª e 25 voltas. Essa é a TV MR-HD. Esse é o GT Racing. Sempre às terças-feiras, às 22 horas e 30 minutos. Nós estamos a bordo do carro do André Kiki, da Sem Freio Team, que segue ali na captura do Evandro. Eles vão chegando ali para a curva de número 1. O André deu uma espalhada. Vamos ver a subida da Deizes ali. O Rafael, de forma que está havendo uma disputa pela posição número 4. Nós já vamos lá. Nós estamos aí a bordo do carro do Snake, que segue ali na captura do Guilherme. O Snake tá apertando o Guilherme e tá empurrando o Guilherme em cima do Overkill. Falha de som, retornamos. Vamos girar. Peraí, vamos para aí. O Snake encostou no Guilherme, vamos ver. Vamos manter, eles vão chegando aí para a curva de número 10. O Snake já vai fazendo ali a curva diferente, tentando sair com mais ação. A preferência agora é do Guilherme, vai por fora, né, Snake? Vamos ver, esses caras estão abusados. O Snake manteve ali, vai tentando pegar o vácuo do Guilherme. Guilherme vai tentando resistir o Snake. O Snake diz, hoje eu estou irresistível. E o Guilherme ali na frente tentando resistir ali à investida do Snake. Vamos ver se ele consegue. Deu uma escapadinha, agora vem o Snake. Eu acho que agora vai, Saguará colocou do lado, ele tá com mais ação. Vai assumir a posição, Guilherme vai ficando. Vamos ver a freada é forte. Lá ainda vai o Snake. Olha ali, o Guilherme tá tentando dar um giro. O Snake vai acelerando, pegou a lata, tá descendo a ladeira do pneu. De novo, vamos ver. A preferência é do Snake, a próxima curva vai ser do Guilherme. Snake espalhou, Guilherme ficou, conseguiu assumir a terceira posição. O Snake já encostou ali no overkill. Eles vão fazer na curva da Toy, vão fazer na parte de subida agora. Consegue aí a posição, consegue se manter. O Snake agora em terceiro, deixando o Guilherme em quarto. Vamos girar, pessoal. Lembrando, se você tem um piloto que você está torcendo aí, nos diga no chat quem é, a gente vai lá e mostra ele para você. O Velox Evandro acabou de passar o Scorpion, assumindo a oitava colocação.
Fogarty tá com um lag bravo. O Scorpio ali deu um toque involuntário, acabou ali prejudicado. João Pique colocou do lado, eles estão dividindo aí a reta dos blocos. Vamos ver a freada é forte. João por dentro, Scorpio por fora, eles vão fazer a subida da Deizes. O Scorpio conseguiu sair com mais ação. João Pique vai tentando pegar o vácuo do Scorpion ali, subiram a Deizes. Eles estão agora na back straight, despejando potência total. Vamos acompanhar aí essa disputa. Rapaz, o Wagner também tá com lag. Tem muita gente com lag hoje, viu, João? A live não tá ajudando nem um pouco hoje isso agora. O Scorpion espalhou, João acelerou. Vamos ver essa curva agora. Essa é a shunt, preferência do Scorpion. Porém, o João vai sair com mais ação. O Scorpion vai se mantendo. Eles vão chegando ali para Toy. Agora é a parte em subida, é a debut. E segue na captura do Scorpion aí o João Pi. Então vai a bordo do carro do Snake novamente. Ele vai ali pressionando ali o overkill, encostou no overkill de vez. Eles fizeram a subida ali da Daisy, 16ª no total de 25 voltas. Esse é o GT Racing, você só vê conosco aqui na TV EBR HD. São 23 horas e 23 minutos, 12 de setembro de 2017. Eles vão descendo aí agora para fazer a shunt. O Snake deu um toque ali no overkill, colocou por dentro, perdeu, tocou no pneus, acabou perdendo as posições. O Guilherme agradeceu, assumindo aí a terceira posição, e ele está ali aproximadamente 430 metros do cabo. Amigos telespectadores, meu amigo Saguara, aquele momento sensacional. Kaplan Ambiental. Se você precisa de aprovação e manejo de vegetação, passivo ambiental, estudo preliminar de vegetação, relatórios ambientais, supervisão ambiental de obras, aquela árvore que você precisa cortar, deixa, enfim, meu amigo, tudo no que diz respeito à consultoria, planejamento, meio ambiente, isso quer dizer Kaplan. www.kaplanambiental.com.br. Atendimento 24 horas e em todo o território nacional. É só fazer contato aí no site e a galera da Kaplan terá o maior prazer em te atender e resolver os seus problemas. Kaplan Ambiental, consultoria e planejamento em eventos agora. É isso aí. Vamos girar o grid. O pessoal lá da frente também não desgruda, viu? Nunca conseguiu esse pouquinho de espaço, mas segundo, que é overkill, Guilherme e Snake estão colados de novo. Só minutos agora, nós estamos acompanhando aqui o Jimmy e o Laude Correia.
é a disputa ali pela nona posição. Eles vão ali chegando para fazer a toy. O Laude deu uma escapadinha, conseguiu trazer de volta. E o Jimmy vai ali a aproximadamente 30 metros do Laude. Eles estão chegando ali para fazer a curva 38. Agora eles vão subir ali para fazer o número 9, uma curva já em subida. Acompanhando, vão passando ali pela curva da borracharia, é pneu para todo lado, curva de número 11, o Jimmy encostou, foi pro box, o Jimmy aí da The Ghost Racing. Acompanhar. Jota. Oi, o Saguara. Os quatro primeiros devem parar no box nessa volta. Perfeito, Saguara. Informação sempre precisa do meu amigo Saguara. Meu amigo, agora você que curte automobilismo virtual, é com você que eu quero falar. Você que curte automobilismo virtual, mas você não se acerta nas suas tunagens. O carro sai de traseira, o carro sai de frente, o carro capota, é aquela tristeza total. Chegou a solução! Forza Tune, Forza Tune é a solução. Não é feitiçaria, meu amigo, é tecnologia. Você vai colocar ali o tamanho do carro, o peso, o motor, os pneus, e ele vai fazer aquela conta pra você, aquela conta sensacional, e vai dizer pra você o que você tem que fazer no seu carro. A sua tunagem ficará sensacional. Então não perca mais tempo. Você pode baixar aí na App Store ou na Google Play Store. Forza Tune, o seu tunador. Meu amigo Saguara, nós estamos acompanhando ali o trenzinho, parece um trenzinho os três dentro do box. Você viu a imagem? Imagem curiosa ali, você... é, não, legal. É. A gente vai até manter essa câmera, porque dá pra gente ter ali um panorama deles. Olha lá, eles estão saindo, olha lá que bonito, olha. Olha que coisinha. Ah, mas ainda dá mesma... sensacional, olha só. Deixa os caras saírem sair bem colados. É, agora. Eles estão, olha lá, parecendo um trenzinho. Uma Maria Fumaça. E eles já vão saindo, se pegando. Vamos colocar na câmera on board ali já pra gente acompanhar essa disputa. Nós estamos ali a bordo do carro do Snake. Vamos passar pro carro da frente, o carro do Guilherme. Ele tá pressionando aí o overkill. Eles ainda estão com pneus frios. Exatamente. Mas já é, já estão, ainda estão com pneus frios, mas já estão disputando. 19ª, um total de 25 voltas. Vamos acompanhar, eles vão chegando aí pra curva da carrossel. Olha lá, o overkill deu uma espalhadinha, normal, o pneu tá frio. O Guilherme colocou por dentro, agora ele vai ficar por fora, a preferência agora é do overkill. Vamos ver ali, o overkill consegue se manter na segunda posição. O Guilherme vem encostando, essa é a toy. O overkill já manteve a linha de dentro. Porém, o Guilherme agora vai, pelo menos seria para sair com mais ação, mas ele não consegue, eles vão chegar para a curva de número 8. O overkill já conseguiu ali aquecer os seus pneus e já vai ali de volta. Ele deu uma espalhadinha ali agora, mas tudo tranquilo, vai passando ali pela curva da borracharia, mantendo ali a sua segunda posição, deixando ali o Guilherme em terceiro instante. Agora 19. Pois não. A prova vai chegando perto do final. Que prova sensacional, hein, ô Saguara? Muito boa, foi emoção volta a volta, né? Não teve um momento sequer de uma disputa, né?
E isso já era esperado, né? Essa pista todo mundo gosta e o pessoal conhece bem. Então, com certeza ia sair boas disputas. Ô Jota, aproveitando, Wagner fora da corrida. E o X-Men também que tá fora. O X-Men que ganhou a última. Tava, se eu não me engano, liderando a tabela. Perfeito, meu amigo Saguara. Nós vamos acompanhando aqui a disputa pelo segundo, terceiro e quarto. O Guilherme deu uma escapada. O Snake aproveitou, veio para cima do Overkill agora. Snake por fora, Overkill por dentro. A preferência vai ser do Overkill. Eles estão lado a lado, vão fazendo a parte de descida, vão chegando para fazer a toy. Agora a preferência vai ser do Snake, mas o Overkill conseguiu dar a escapada na frente. Eles vão se focar. Eles se tocam, o Overkill consegue manter a segunda posição. Guilherme aproveitou, falando: ele teve o Snake, cadê a posição de volta? Foi embora o Guilherme, o Snake ficou em quarto. Essa briga, essa disputa tá legal. Eles vão subindo ali pra curva de número 9. O Overkill escapou, pisou ali na zebra ali, a zebra tirou o carro. E aí o Guilherme conseguiu assumir a segunda posição, trazendo o Snake em terceiro. O Overkill agora em quarto. Eles vão pegando a reta dos boxes. Bonita disputa, parabéns aos pilotos aí. Olha, que corrida! Acabei de falar com o Saguara aí. Sensacional. Ué, rapaz, mas... Olha, mas olha isso, o Overkill já tá na cola do Snake ali, Saguara. Olha isso. Se recuperou bem, né? Então vamos acompanhar aí, já tá o Overkill na cola do Snake. Eles acabaram de subir ali, a Deise, eles vão pegando ali a X-Rays. O locutor sofre numa corrida dessa, meu amigo. Já foram duas garrafas de ar. Ô Jota, o destaque de hoje também, eu diria que foi uma corrida muito limpa, poucos acidentes, né? O pessoal tocou muito bem, né? Evitou, né, maiores complicações, sair, dano, essas coisas. Muito show. Eu diria, muito o Saguara, que o automobilismo virtual brasileiro, ele vem se desenvolvendo assim, de uma tal forma. Eu diria assim, é uma coisa sensacional de se ver. É muito legal, é muito bonito ver esse pessoal correndo. Um pessoal extremamente qualificado, pilotos extremamente rápidos. A gente viu o tempo todo aí o pessoal disputando. Os nossos telespectadores também viram e estão vendo ainda com a gente. A gente viu várias vezes pilotos dividindo as curvas aí. Aquele toque ali, um tocando no outro, mas sempre aquela disputa ali. Toque acontece mesmo, eles estão disputando ali uma posição. Sim. Eles estão numa curva, o carro escorrega, vai um tocar no outro mesmo, acontece, mas a gente viu ali maravilhosas disputas, maravilhosas ultrapassagens, os pessoal se respeitando, um jogo limpo. Fica aqui os nossos parabéns a tanto a organização do campeonato, e principalmente aos pilotos, que eles que estão aí, são eles que fazem esse show acontecer. E nesse momento, nossa audiência rotativa que tivemos, essas imagens, tanto agora como até depois o VT que vai ficar no YouTube, vai para o mundo inteiro. Então todo cara que gosta de automobilismo virtual, muita gente no mundo inteiro está vendo isso aí que a gente está vendo agora. E é muito legal a gente ver quando o negócio está certo. É muito, deu trabalho, deu. Não foi fácil chegar ao patamar que chegou, mas todas as equipes, todos os organizadores, o Rocha, o Santa Vera, o Wagner, o FRT, hein? Todas as equipes, enfim, estão todos de parabéns, porque tá aí o pessoal disputando, parece, os caras estão de parabéns, sensacional, viu, Samuel? Muito bom mesmo. Ô Jota, quero aproveitar para o pessoal, o Rafa tá dizendo aqui, para dar um destaque pro Muca, com certeza, o Muca tá fazendo uma bela corrida, realmente não tá dando chance, não tá errando, tá muito regular, foi o que fez o X-Men na corrida passada, regularidade é tudo, né?
regularidade é tudo de se salvar. Nós estamos acompanhando aí o André Kiki, em nono da equipe sem freio Team, seguindo ali na captura do João Pico, da equipe Brazucas Racing. Essa é a disputa aí pela oitava posição. 23, a prova vai chegando no final, só faltam duas provas, corrida que é boa, passa rápido, mas ainda dá tempo de você participar com a gente, dá tempo de entrar no chat, faça igual o Rafael Tavares, o nosso Punisher, participa com a gente aí. Ele tá dizendo aí, ó, o destaque do Moca, o Saguara acabou de dar. Felicidade muito grande ver a equipe Naja andando na frente, e ele dando os parabéns aí pra galera da sua equipe, o Rafael Tavares, o Punisher da equipe Naja. Ali tá o Wagner também dizendo: Top Naja, vocês estão fortes. Wagnão tá com um sorriso de orelha a orelha vendo uma corrida dessa, hein, Wagnão? Eu estaria. Aí nós estamos vendo o André Kiki, ele conseguiu aí diminuir um pouco ali a diferença entre ele e o João Pique. Eles estão fazendo ali agora a curva da Shunt e eles vão descendo ali para agora fazer a corrida. Há duas voltas do final, já tem um pelotão intermediário, um pouquinho, não seria nem intermediário, seria um pouco mais atrás, mas ainda está dando briga, tá? Koga, Chianese, Gaite, Jimmy, ainda estão brigando. Nós estamos tendo uma disputa ali pelo segundo e terceiro lugar, a gente estava acompanhando o 20º. Vamos dar uma olhada ali, Snake, Guilherme, vamos já colocar na câmera o modo. Aí tá o carro do Snake, eles vão subir na DEIS, vamos colocar no carro do Guilherme, a gente consegue acompanhar melhor, a corrida tá acabando, mas os caras ainda estão disputando! Ah! Eu tô maluco! É corrida sensacional! 24 de 25! Tá ali o Snake, o Guilherme na cola, tá tentando! Tá acabando, mas eu tô tentando! Eles vão fazendo ali a carrossel, vão fazendo a parte de descida do circuito! O Snake olhando o espelho falou: ah, onde não, o segundo lugar é meu e ninguém leva, esse segundo lugar eu vou levar pra casa. E o Guilherme na cola dele tentando ganhar o segundo, essa é a disputa pelo segundo lugar, 24 e 25, ô Muka, eu já vou em você, nós vamos acompanhar a sua chegada, é que o negócio aqui tá sensacional. Vamos lá, eles vão fazendo a parte de subida, vão chegando para a curva de número 8. Ali na frente está o Snake, aqui está o Guilherme. Você aposta em quem? Quem leva essa guarda? É, aí eu acho que... Não fica em cima do muro, não! Não, eu acho que o Snake segura. Segura porque esse resultado é muito interessante para ele, né? Pensando no campeonato. O Saguara acha que o Snake segura. Eu não posso dizer. E você acha quem? Você acha que o Snake segura ou que o Guilherme passa? Tô brincando, eu acho que o Snake segura. Agora ficou fácil, o Snake abriu 50 metros ali, aí fica mais fácil para dar uma opinião. 25 voltas de 25, nós estamos na última. Meninos, boa disputa para vocês aí, vamos lá pro dono da prova, vamos lá para frente. Tá aí o Muka Romero com o seu carro azulão, está aí o seu trovão azul, Muka Romero, com uma regularidade muito grande, foi aí elogiado pelo Rafael que está no chat, e pelo nosso grande Saguara. Vai fazendo aí a curva da carrossel, vai descendo para fazer a shunt, com toda a calma, tranquilidade, acionando os seus freios ali, com o seu spoiler na traseira, acionado por dois motorzinhos elétricos. Essa guarda é show de bola, viu? Dá um Google aqui. Sensacional.
vem chegando o Luca Romero aí para os últimos metros, para levar a festa lá para a FRT. Vagnão tá feliz, Vagnão falou, eu caí do lobby. Você acha que ele caiu ou ele saiu, mas tio Murga? Isso aí, meu amigo, a gente nunca vai saber. É verdade. A gente nunca vai saber. Olha, vem o Muca ali, tocando de lado, fazendo um drift, cheio de graça. Curva de número 11, vai entrar na reta, ele não se aguenta de tanta felicidade. Olha ali, encostou do lado ali dos mecânicos. Vai chegando ali o Muca! Passou o Muca! Cheio de graça! Vai, Muca, solta o cinto! Festeja, Muca! Festeja FRT! É a volta da vitória! Desapareceu. Está em segundo, Guilherme, em terceiro, o Brasil em quarto. Olha o Luca Romero. Luca aqui nas horas vagas é DJ. Hoje tem festa lá na FRT. Hoje vai rolar lá um funk. Aí o Luca, ele falou, hoje o show é por minha conta. Mas não acabou a volta. Ah, então a gente toca de novo. Olha ele aí, o Carroveiro. Olha o que tem de chefe de equipe no road, olho no homem. Vai cruzar o último, agora vai acabar. Tá aí, meu amigo Saguara, finalizada essa corrida sensacional. Muito boa corrida. Que corrida, hein, Saguara? Eu acho que olha, muito boa, eu já gostei, viu? O pessoal tá num nível muito bom, correram bem, evitaram acidentes, né? Foi muito bom. O Jota, eu acho que o grande vencedor hoje foi o Snake, que chegou em segundo na prova passada e segundo nesse. Eu acho que ele acaba ficando em primeiro no campeonato, né? Esse correu pelo campeonato. O Overkill também, o Hellgate também chegou em quarto na última e hoje também está fazendo um bom ponto, né? O X-Men que chegou em primeiro na última corrida não saiu fora hoje, não marcou nada, está marcando muito. O Scorpio e o Guilherme também ficaram um pouco mais atrás, então a corrida foi pro Snake hoje. É isso aí, meu amigo Saguara. Olha, que corrida! Eu não tenho palavras. Rapaz, que corrida! Eu vou falar pra você. Teve hora que eu troquei os carros, teve hora que eu troquei a posição, eu troquei tudo, que o negócio tava louco, tava sensacional! Que corrida! Rapaz, olha, poucas vezes eu vi corrida tão disputada. Todo piloto que a gente colocava, o cara tava ali disputando posição.
E assim, disputando limpo, foi o que eu falei. Vai ficar pra história. Foi aquelas corridas, vamos falar bonito? Aquelas corridas épicas. Que corrida! Eu vou falar pra você, ó. É sensacional, cara. Coisa de louco. Galera, é isso aí. Essa foi a segunda etapa da GT Racing, organização da Forza Racing Team. Esse campeonato sensacional, essa corrida sensacional que a gente vê aí, que a gente viu, é todas as terças-feiras, às 22h30. Agora são 23h47, 12 de setembro de 2017. Semana que vem, a gente tem long beat completos agora. 4 voltas de qualify e 34 voltas. O que esperar lá de long beats agora? O rebate já é mais complicado, né? Já tem parede dos dois lados, é bem parecido com o Mônaco, entendeu? Lá a questão de errar é fatal, né? Pune muito o piloto que acaba batendo, é complicado, lá sempre é complicado, mas acho que vai ser uma boa corrida também. Ô Jota, queria só aproveitar, agora que eu tô vendo aqui no grupo, o Punisher entrou no grupo. Queria até me desculpar com ele, porque eu não vi. Eu sei que você não consegue ver aí, que você tá no computador. Não, eu não consigo. Mas eu não vi ele entrar, então eu queria me desculpar com o Punisher, que eu realmente não vi. Mas ele ainda tá aí? Ele, acho que tá aqui no grupo, eu não sei se ele tá conseguindo ver. Boa noite, vamos ver. Sim, boa noite aí. Tá ouvindo? Desculpa, boa noite, Punisher! Boa noite, entrou... pessoal. Ouça agora, não precisa se desculpar não, rapaz. Eu tô aqui só pra poder ouvir vocês em tempo real aqui, que eu consegui entrar no lobby pra acompanhar a corrida. E aqui tem um delayzinho, né, em relação à transmissão de vocês no YouTube. Aí eu entrei pra acompanhar em tempo real aqui e tá passando via chat as informações aí das disputas pra vocês aí, pra ajudar na transmissão. Mas fica à vontade aí, não tem problema pra você pedir desculpa não, tranquilo. Tranquilo, beleza. Ô Jota, quem tá aí também com a gente é o Luca Romero, que acabou de ganhar a prova. Tá no grupo? Ó, então já vamos conversar. O Punisher, permanece com a gente aí. Dois convidados. Sensacional. Okay, ô Luca, cara, opa. Parabéns, né, meu? Nossa, que sorte, hein? Pela sorte não, né? Pela corrida, pô. É competência boa, mesmo. Boa. Muito boa. Segurei a onda ali na largada e fui embora. É, e depois segurou bem, né? Foi bem. Foi. Por que teu carro tá sem pintura, meu amigo Muca? Ué, ele tava com a pintura, mas ele tava falando pra mim que tava pulgado. Ah, não tá aparecendo. Tava aparecendo. Vai ver que é isso. Ah, mas sem pintura também deu sorte que você ganhou a corrida, é o que importa. Foi. Mas eu vi que o pessoal ali, até o sétimo ali, o pessoal tava virando na casa dos 49, 1,49. Então exato. A corridinha foi bruta essa corrida aí. Tinha que ser muito regular, não podia errar, né? Quem nossa, errar menos e for mais regular, com certeza. E o carro é muito arisco. Qualquer coisinha ele distraciona, derrapa. O carro é complicado. É, muita gente teve esse problema. Sensacional. Legal, parabéns, Muca. Agora, sensacional, meu amigo Muca. Parabéns aí pela excelente corrida, pela maravilhosa corrida. Parabéns, de verdade, foi um tremendo show. Também queria dar os parabéns aí, o Punisher tá com a gente. Punisher, manda lá um abraço pra galera da equipe lá, pros seus pilotos, tá? Manda um abraço pro Cabo. Fala pra ele não ficar bravo com as nossas brincadeiras, né? Porque o cara é demais, Punisher, o cara faz muita coisa. Manda os parabéns lá, fala pra ele que ele é sensacional também, aí é da mesma escola do Luffy. Obrigado aí, Jota.
mandar um abraço pro som da Naja, cara. Tem que mandar uns parabéns pro Luca aí, que não deu chance, né, cara? O Luca tava ali chegando, o Luca virando muito constante ali, 1,49 o tempo todo, e não tava dando chance pro pessoal chegar, e conforme ele falou, só ilustrando, o pessoal até o sétimo, ele, se eu não me engano, foi até o sétimo mesmo, todo mundo virando na casa de 1,49, tava ali nos décimos ali, a diferença, e ele foi muito constante mesmo, virando em centésimos, nos décimos, centésimos, milésimos, e foi isso que foi o grande truque dele pra ganhar. Ele, parabéns, você é muito constante, você é um excelente piloto mesmo. E com relação ao pessoal da Naja, eu tô muito feliz, cara. Pô, o pessoal andou muito, o caboclo. A gente ri muito com você, Jota. Não, teve uma hora que eu vou falar pra você, teve uma hora que eu misturei ali as posições, duas. Porque, cara, é sensacional. É muito legal você ver um cara que ele é rápido, um cara que ele pilota muito e ele é limpo. É a mesma coisa do Muca aí. É legal você ver aquela disputa ali um do lado do outro. Foi o que eu falei, um tocando no outro. Mas você via que um tocava, o outro vinha do lado ali, mas não era batida. Era toque de corrida mesmo, os caras ali disputando. Chupa, olha. Fala pro cara lá que ele é sensacional. Ó, da outra corrida que eu acompanhei vocês aqui, que eu participei da transmissão, eu dei um destaque de que a corrida teve poucos toques, né? Diferentemente das corridas que vocês vêm transmitindo. E essa corrida eu vou dar um outro destaque diferente. Os cinco primeiros, ou melhor, os quatro primeiros que estavam andando juntos desde o início. Os quatro primeiros finalizaram as 25 voltas com aproximadamente 6 segundos de diferença do primeiro para o quarto. Quer dizer, então é sensacional isso, o pessoal andando muito, muito próximo, muito constante. Qualquer um pode ganhar, né? Dessa vez o Muca foi muito feliz, ele é competente para isso e mereceu, a gente não pode tirar o mérito disso. Mas ali o Snake estava muito perto, Guilherme e o Overkill, sensacional, todos os quatro mereceram estar na frente, com certeza. Eu achei que o Overkill ia levar. Ele tava. Ô Muca, qual posição que você chegou na última prova? A última prova eu não participei. Eu tava meio ocupado, aí nessa agora eu tive que treinar pra me fazer uns pontos aí pra recuperar e encostar ali perto da galera que tá ali na frente. Porque agora o Snake chegou em segundo na última, em segundo hoje, ele deve. Eu acho que ele vai assumir a ponta da tabela aí. Aí então lá em Long Beach aí precisava fazer uma boa corrida lá pra se manter lá. Saguara. Oi. O X-Men foi qual posição, cara? X-Men ele saiu. Ele ficou em primeiro na última e hoje ele saiu. Então provavelmente vai ser o Snake mesmo, o líder. Dois segundos lugares. Né? Sensacional. Então vai ficar pra Long Beach pra gente ver. Beleza. Oi, Jota. Sensacional. Bom, Alexandre, obrigadão, valeu mesmo, manda um abraço pra galera lá. Sempre que quiser chegar junto aí, portas estão abertas aí. Chega aí, muito sensacional, muito legal mesmo aí, esse pós-corrida aí, cara. Obrigadão mesmo pela participação. Valeu, qualquer coisa aí pode chamar. Tô à disposição de vocês. Valeu, brigadão. Obrigado, um abraço. Muca, aquele parabéns novamente. Vai lá festejar lá que hoje é dia de festa. Muca, que nas horas que não é piloto, é DJ. Então eu imagino que hoje vai rolar um funk lá. Hoje vai ser. Tem que comemorar. Sensacional. Obrigadão pela participação também, Muca. Obrigado mesmo. Saguara, obrigado também. Valeu, Saguara.
Opa, é nóis, obrigado, eu que agradeço o convite, estamos sempre juntos aí. Sensacional! Pessoal, 23h55, 12 de setembro de 2017, tá aí, foi o nosso pós-corrida, você acompanhou aí o Muca Romero, que foi quem ganhou a prova, e o Punisher lá da equipe Naja, representando aí os seus pilotos, né, que tiveram uma grande corrida. Parabéns a todos, foi o que a gente falou aí, Muca, o Snake, o Guilherme, pessoal da Naja lá, o Caboclo, o Giovanni da FNC, a galera da IBR, o João Pique em oitavo, o Guianese em décimo, o Laude décimo segundo, o Machadão, o Lenhador décimo nono, galera lá da equipe Aero, o Pique, um grande abraço a todos, o Coca, salve, salve, 14º aí pro pessoal aí do Coca lá, Team Brothers. Obrigadão a todos, semana que vem tem Long Beach, 34 voltas, a gente tem um encontro marcado aqui às 22h30 na terça-feira aí, dia 19 de setembro. Obrigadão a todos, um grande abraço, tenham todos uma maravilhosa semana, fiquem todos com Deus, até a próxima galera, tchau, tchau, valeu!